A qualidade é igual. Home é um carro que fez parte da minha infância. A gente conhece desde criança Home, né? Então, a gente fica meio triste realmente. Ela é carismática, então você fica apaixonado por ela. Então, você quer estar sempre mexendo, sempre andando, sempre melhorando, inovando. É um carro que não mudou, é um carro que continuou igual durante todos esses anos. Então, ele faz parte da nossa paisagem emocional, automotiva.